fé, pois servem para recordar com gratidão o amor de Jesus e também para aumentar a nossa confiança no auxílio de Maria e dos santos. Por isso, ao invocarmos a bênção do Senhor por intermédio do seu Espírito Santo sobre este espaço que agora inauguramos, devemos sobretudo procurar que, usando os objetos que aqui ficarão, ensinai-me, Senhor, os vossos caminhos. Ensinai-me, Senhor, os vossos caminhos. Senhor, vós conheceis o íntimo do meu ser, sabeis quando me sento e quando me levanto, vós me vedes quando caminho e quando descanso, vós observais todos os meus passos. Invocando o Espírito Santo, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Hoje reabrimos o Teatro do Divino Espírito Santo, um espaço requalificado, onde irá ficar exposto todo o ano o Espírito Santo, no qual as pessoas podem vir visitar e orar. Um dos objetivos desta junta tem sido recuperar, valorizar e fazer todas as manutenções do património desta freguesia. Quero agradecer ao Presidente da Câmara Municipal da Povoação, Dr. Pedro Nuno Melo, por ajudar-nos na compra de alguns materiais para aqui o restauro do nosso teatro. Também quero agradecer, em particular, a todos os colaboradores da junta. A obra que hoje inauguramos, de requalificação do Teatro do Espírito Santo da Luma de Loção, por si só bastante significativa quanto às suas crenças, usos, costumes e tradições do Conselho de Povoação, não poderia deixar de aproveitar a oportunidade para relevar o trabalho de todos os que contribuíram para que esta renovação fosse possível. Desde a Junta de Freguesia, Mordomia e aos que com empenho e dedicação executaram a obra que hoje inaugura. Para terminar, peço-vos que apreciem esta preciosidade, acreditando que o novo espaço poderá ser considerado como mais uma riqueza desta freguesia.